Mais uma dica de hoje aos membros e devido às solicitações, aos pedidos, nós estamos mostrando para vocês a novidade do produto para descarbonização no sistema de alimentação de diesel para diminuir o excesso de fumaça e a perca de potência. Então vou mostrar de passo a passo o procedimento para poder fazer a limpeza preliminar, né? Vocês vão remover o filtro, substituir o filtro de diesel. Vão completar o filtro com o produto descarbonizante, o Heavy Duty. Vou montar e deixar funcionando até que descarregue no sistema, né? Após feita a montagem, nós vamos funcionar o carro em um lugar arejado. Vamos deixar o produto agir por uns 30 minutos, 20, 30 minutos, né? Até que o sistema esteja completamente limpo. Aí automaticamente vai diminuindo a fumaça e para completar o ciclo, nós vamos pegar o carro, fazer um percurso de uns 10, 15 quilômetros até que limpe totalmente o sistema de descarga, de escape, tá? Para depois, posteriormente, refazermos o diagnóstico eletrônico e provarmos a eficiência do produto na descarbonização, tá? A vantagem desse produto é que você evita a desmontagem de pagar a limpeza de 6 bicos eletrônicos, desmontar todo o sistema, né? Acaba baixando o custo. Então o custo-benefício fica muito melhor. Conforme eu indiquei anteriormente, vocês fazem a montagem completa, né? Com o filtro carregado com o produto. Aí já liga tudo novamente e deixa funcionando por uns 20, 30 minutinhos, né? Após terminar esse ciclo, aí você já faz o teste de rodagem e pode provar a eficiência e a economia do sistema. Você viu que eu não precisei desmontar nada, nada do todo agregado no motor. Aí evita, você baixa o custo de mão de obra, o custo de outros produtos, né? E só com um simples descarbonizante você consegue ter essa eficiência. Bem, galera, para complementar a dica de hoje, assim que eu efetuei toda a montagem do filtro, filtro novo, carreguei de produto no filtro, o descarbonizante Heavy Duty, agora para dar uma finalizada com o motor funcionando após quente, você pode fazer um purgante com o spray do Auto Clean, né? Então peça para alguém ficar segurando a marcha lenta lá para manter o carro em marcha lenta equilibrada, aí você vai despejando o produto para que aos poucos, progressivamente, para que a turbina vai sugando, né? Para ele poder fazer a limpeza dinâmica do sistema também, isso como um complemento, né? Vocês aplicam o produto de leve para não chegar a ponto de engasopar, né? Nem encharcar o sistema. Conforme ele vai acelerando, você vai fazendo a aplicação de leve até acabar o spray. Nós usamos metade do frasco para carregar o filtro de combustível novo e a outra metade você pode despejar no tanque, tá? Para completar o ciclo antes de sair para o teste de rodagem. Todo produto químico vocês tomam os cuidados para evitar de ficar inalando, jogar nos olhos, tá? Pronto. Agora é só funcionar e rodar e andar na rua. Fazer um teste de rodagem de alguns quilômetros até dar tempo de uns 30 minutos para dar tempo do produto agir no sistema e você ter o resultado efetivo, tá bom? Para finalizar o nosso processo da descarbonização, agora já fizemos o percurso de rodagem, rodamos até com que acabasse o excesso da fumaça para o produto, para dar tempo do produto agir na descarbonização, né? Então agora nós vamos, para finalizar, vamos dar a partida no carro. Vocês vão ver que já na partida o carro já não vai soltar a primeira fumaça e na marcha lenta também, conforme era antes do processo, tá bom? Pode dar partida. Olha aí. Vocês já viram que já pegou mais rápido o carro, ele já demorava para dar partida. E agora, logo com o motor funcionando, já não saiu aquele excesso de fumaça. Tá vendo?